A partir deste horário, passamos a vos apresentar o programa evangélico A Voz do Sétimo Anjo. Capítulo 5, aos Romanos, capítulo 5. Romanos, capítulo 5. Nós vamos ler apenas um versículo nesta noite para entendermos aqui alguma coisa. Vamos às Escrituras. Aos Romanos, capítulo 5, versículo 17. Está escrito assim: porque se pela ofensa de um só a morte reinou por esse, muito mais os que recebem a abundância da graça e do dom da justiça reinarão em vida por um só, Jesus Cristo. Amém. Podeis vos assentar. Sentados, repitam comigo este versículo em alto e bom som. Se você ainda está com a sua Bíblia aí aberta, vamos mais uma vez ler este versículo aqui para entendermos ele melhor. Romanos 5, 17. Porque se pela ofensa de um só a morte reinou por esse, muito mais os que recebem a abundância da graça e do dom da justiça reinarão em vida por um só, Jesus Cristo. Amém. Nós vamos aprender um pouquinho nesta noite, dentro da revelação da abertura dos sete selos, o propósito de Deus de ter criado o homem. Meus amigos, quando foi pregado os sete selos de Apocalipse e muita gente entendeu mal, não conseguiram acompanhar a abertura dos sete selos, porque nós já aprendemos que eram segredos e mistérios que estavam na mente de Deus antes da fundação do mundo. E esses mistérios, Deus queria manifestar isto diante dos homens. Paulo, ele viu alguma coisa, ele era profeta, mas as coisas não poderiam ser para o seu tempo. Por isso que ele só viu o que lhe foi permitido ver. E muitas coisas que São Paulo chegou a ver, ele não pôde passar para os irmãos da primeira era. Vocês sabem disso. Ele disse: eu fui levado no êxtase, em mim ou fora de mim, mas eu fui até o terceiro céu. E eu vi coisas lá que eu não tenho palavras para explicar. Ele não podia passar para a igreja o que ele viu. Eram mistérios, segredos que não poderia ser revelado naqueles dias. Tudo era para o sétimo anjo, onde todo o segredo se cumpriria nele, através dele. O ministério do sétimo anjo é o mistério de Deus. Este é o ministério do sétimo anjo de Apocalipse 10:7. É o segredo de Deus. Quando chegou o tempo deste livro ser aberto para as pessoas, o livro da redenção, foi pregado sobre os sete selos do Apocalipse. No primeiro selo, vamos bem devagarinho aqui, porque isso não é só para nós, é para as pessoas que nos ouvirão também na gravação. No primeiro selo, no parágrafo 18, eu quero que vocês observem bem isso aqui, porque nós entendemos dentro das Escrituras e dentro da revelação divina que esse mistério que estava cerrado em um livro selado só seria aberto nos últimos dias pelo Cordeiro. Muitos, quando leem as Escrituras,
faz a imaginação futura, coisas que acontecerão no futuro. Aprendemos que o homem louva a Deus pelo que Deus fez, não é? Louva a Deus pelo que Deus vai fazer, mas dificilmente vê o que Deus está fazendo na hora, no momento. Como é fácil olharmos no passado e vermos os homens que Deus levantou no passado e cada obra que eles realizaram, porque está escrito lá. Então você lê aquelas histórias e acha muito bonito. E olha profecias que você acha que se cumprirá no futuro. Mas o que está acontecendo no momento, a parte da Bíblia que está sendo mostrada no momento, as pessoas falham em ver. Porque quando se cumpre, é simples. É simples. Assim foi nos dias de Jesus. Eles não podiam acreditar que aquele homem tão simples do campo, que aquele filho de carpinteiro, criado ali com José e com Maria, ninguém poderia acreditar que aquele era Deus em carne. Jesus Cristo, Deus na forma de homem. Eles não podiam acreditar, porque era o que estava se cumprindo na hora. No entanto, eles liam as escrituras do Antigo Testamento e viam a promessa do Messias, mas não podiam ver o cumprimento dela. A mesma coisa era sobre o livro da redenção. Se viu o cumprimento dele nas escrituras, mas quando chegou o momento desse livro ser aberto, dessa escritura ser aberta, o que é que aconteceu? Eles não puderam entender. O que houve? O que aconteceu? No ano de 1963, quando aquele pregador simples do campo recebeu a comissão de Deus para pregar os sete selos. O que vocês acham que aconteceu? O que estava acontecendo no céu? No reino celestial? Primeiro selo, parágrafo 18. Preste atenção nisso. E agora, nesta noite, o Cordeiro está de pé com o livro na mão. Vocês creem nisso? Veja. E agora, nesta noite, o Cordeiro está de pé com o livro na mão e está começando a revelá-lo enquanto entramos neste capítulo 6 de Apocalipse. Isto era o que cria o mensageiro. Bem, um outro parágrafo aqui para que vocês entendam agora. Vamos voltar para a mensagem anterior. Mensagem intervalo, parágrafo 74. Cristo agora mesmo já nos tem redimido. Isso ele pregou antes do primeiro selo. Cristo agora mesmo já nos tem redimido. Por que o profeta cria nisto? Porque ele sabia que se não houvesse acontecido a redenção, se ele não tivesse redimido a todos, ele não poderia abrir o livro da redenção, onde estava selado com sete selos. Só depois de toda a redenção efetuada, era que o livro poderia ser aberto. Cristo agora mesmo já nos tem redimido. O que acontece é que ainda não tem vindo a reclamar sua possessão. Pode ser que você pense um pouco contrário a isto, hein? Porém, detenha-se um momento e veja bem. Ele ainda não tem reclamado sua possessão. Agora, se ele tomou o livro da redenção, então tudo que Adão teve e perdeu, Cristo redimiu de novo. Amém? Oh, glória a Deus, isso me faz regozijar. Tudo que Adão perdeu, ele tomou de volta. Por isso ele podia abrir o livro. E quando isso aconteceu? Isto foi dia 17. É isso? É dia 17 de março de 1963. Eu creio que na reunião, à noite, no dia 18, ele diz: e agora nesta noite, o Cordeiro está de pé com o livro na mão e está começando a revelá-lo enquanto entramos neste capítulo. Isto era o que cria o profeta, e eu creio nisso também. Tudo que Adão perdeu. Então vamos agora nesse sentido agora. O que Adão perdeu? Qual o propósito de Deus ter criado Adão? E, consequentemente, você, a sua existência. Quando o grande arquiteto, criador do universo, aquele a qual a mente humana não consegue alcançar. E veja uma coisa, isso que estamos falando aqui a respeito dos selos, eram os segredos que estavam escondidos na mente de Deus. Paulo vem e diz: ninguém conhece as coisas de Deus a não ser pelo Espírito de Deus. Depois ele disse: nós temos a mente de Cristo. E o profeta, nessa mensagem dos selos, ele diz assim: não deixe passar isto por alto, mas estas coisas são para quem tem mentes espirituais. Isso está além da carne.
Isto está além do humano, além do conhecimento próprio, além do estudo, além do seminário, além das boas intenções. Isto é espírito, é a parte espiritual de Deus que desce na terra para o homem. Quando ele criou todas as coisas lá no eterno, lá no princípio, quando o tempo ainda não poderia ser contado, vocês sabem o que acontece? No meio da vastidão de todo este universo, de planetas, estrelas insondáveis, é tão vasto a distância deste grande universo que o homem não consegue colocar seus limites, suas medidas. Você observa uma estrelinha tão pequena perto uma da outra, mas se você se locomovesse de uma para a outra, a velocidade da luz, 300 mil quilômetros por segundo, 300 mil quilômetros por segundo, viajando na velocidade da luz, de uma estrela para outra, você passaria anos e anos, centenas de anos, milhões de anos, e não alcançaria. Isso está na mensagem, a maior batalha jamais pelejada. A ciência não consegue delimitar isto. Agora imagine este poderoso Deus, quando colocou todos os seus limites, chama cada estrela pelo nome e veja bem, Espírito, Deus é Espírito. E este Deus quis se revelar o seu grande segredo em um determinado lugar para uma determinada criatura. Na vastidão desse espaço sem fim, ele criou um pequenino planeta. Este nosso planeta Terra. Esta terceira pedra do sistema solar. E nessa terceira pedra do sistema solar, ele criou então o homem, criou e formou a sua imagem e semelhança. Soprou nele o fôlego de vida. Veja que a vida que habitou no homem, que começou a pulsar nesse corpo humano, ela saiu diretamente de Deus. Ela veio de Deus, é uma fagulha de vida. E isto não era outra coisa, a não ser vida e vida eterna. Vem? A vida que Deus colocou no homem era vida eterna. E Deus colocou o homem ali não simplesmente como uma pessoa que é como somos hoje. Este não era o propósito de Deus. O propósito de Deus não era criar seres humanos impestáveis, criminosos, com palavrões, com maus pensamentos, com cobiça. Não era uma terra com brigas, com intrigas, com motéis, com cemitérios, com sirenes, com policiais, com roubos, com estupros, com mortes. De maneira nenhuma, ele criou algo perfeito e colocou lá um homem que manifestava na terra Deus, Deus. Este homem não era simplesmente um ser humano como eu e você, este homem que ele colocou na terra era um pequeno Deus. E aquele homem chamado Adão, ele não era outra coisa a não ser o Deus da terra. Ele era o Deus da terra. Era Deus em carne humana. Era parte da vida, Deus, Zoe, a vida eterna de Deus, morando em um corpo de carne. O Deus criador dos céus e da terra, aquele que habita em planos inacessíveis, ele reinava sobre todas as coisas e ele não podia fugir de algo. Ele não pode fugir de algo. E isto é da sua própria palavra. Deus não pode ultrapassar os limites de sua própria palavra, porque não é preciso. A sua palavra é perfeita, é suprema. Quando ele toma uma decisão, é a melhor que há. Quando ele fala uma palavra, nada mais precisa ser consertado. E esta parte dele que ele colocou na terra, aquele primeiro ser humano, ele também tinha um limite. E esse limite era não ultrapassar a palavra do Deus soberano. Este Deus é tão soberano, o Deus criador, que ele não precisa quebrar sua palavra, porque o que ele fala há centenas de milhões de anos atrás, vale até o fim. Por isso, quando ele esteve na terra, ele disse: passarão os céus e a terra, mas as minhas palavras não hão de passar. E este homem, o Deus da terra, Adão, ele também, enquanto estivesse debaixo desta palavra, em obediência a esta palavra, ele tinha soberania, ele também era soberano nesse seu pequeno céu, nesse pequeno planeta no qual ele era Deus, nesta terra. Este era o propósito divino quando criou o homem. Esse foi o propósito. Agora, Satanás, o diabo, o perturbador,
aquele que foi expulso do céu por fazer oposição a Deus, ele foi expulso. Quando ele foi expulso, ele veio para cá. E como ele não conseguiu vencer o Deus do céu, ele então conseguiu vencer o Deus da terra. Ele venceu a parte de Deus que estava na terra. E como? Fazendo com que o Deus da terra quebrasse a palavra, desobedecesse a palavra suprema do Deus Criador, o qual a sua palavra não pode ser quebrada. Quebrar a palavra soberana é morte. Isto era um mistério, eram segredos que estavam debaixo dos sete selos. O diabo não entendia o plano de Deus, mas ele procurou atacar de todos os meios, em todos os cartuchos, porque ele sabia que de algum lugar alguma coisa viria. O homem foi colocado na terra para reinar como ser soberano nesta terra. Sobre ele tinha o quê? Uma palavra soberana que ele não poderia quebrar, que ele não poderia desobedecer. E quando ele desobedeceu, ele então perdeu os direitos. Como foi que ele perdeu? Vocês notem, de acordo com o livro de Gênesis, vamos lá no Gênesis um pouquinho, no Gênesis capítulo 1, Gênesis capítulo 1, a palavra que Deus deu, dizendo não faça isto, ele deu para o Deus da terra. Não foi para a parte que ele criou, que ele tirou desse Deus da terra, a mulher. Foi para o homem. Gênesis capítulo 2, versículo 16. E ordenou o Senhor Deus ao homem, dizendo: de toda a árvore do jardim comerás livremente, mas da árvore da ciência, do bem e do mal, dela não comerás, porque no dia em que comeres, certamente morrerás. Veja que só no versículo 18 é que está ali como Deus criou a mulher. A ordem, o mandamento para não romper aquela barreira foi dada ao homem, quando nele ainda estavam as duas naturezas. Veja que coisa. Antes de ser formada a mulher, foi dito para o homem que ele não fizesse isto. Quando a mulher foi tirada do homem, ela agora já como subproduto, enquanto Deus da terra, teria que obedecer o Deus Criador dos céus, esse subproduto que saiu dele, do homem, teria que obedecê-lo então. Teria que obedecer a ele, não quebrar aquela palavra. O diabo, ele não foi diretamente ao Deus da terra, porque ele não poderia vencê-lo. Assim como ele não venceu o Deus do céu, ele não poderia vencer o Deus da terra. Em um confronto legal, de cara a cara, ele usou de astúcia e foi primeiro ao subproduto, a mulher. A seduziu, a enganou. Ela ouviu o arrazoamento de Satanás, ouviu o arrazoamento da serpente. E quando ela ouviu ali o arrazoamento, você sabe o que é arrazoar, discutir sobre o assunto. Bem, mas vamos ver, como foi que Deus disse, Eva? Ele disse que não era para fazer. Veja uma coisa. Foi dito para o homem, não coma, não faça isso, não pratique isto. E a mulher sabia perfeitamente daquela ordenança, porque ela disse para a serpente aquilo que Deus tinha dito para Adão antes dela ser formada. O Senhor disse que não fizéssemos isso, porque se fizéssemos, morreríamos. A serpente arrasou e disse: olha, certamente você não morrerá. Ela então obedeceu à voz da serpente, obedeceu à voz de Satanás, e por sua vez levou isso ao homem. O homem então ouviu a sua esposa, a Eva, e ele caiu agora em transgressão. Quando o homem caiu em transgressão, esse Deus da terra perdeu o seu trono. Esse Deus da terra perdeu o seu trono. O trono no qual ele habitava, no jardim do Éden, ele perdeu. Ele perdeu saúde, eles não adoeciam antes. Ele perdeu domínio sobre os animais. Você não viu um leão comendo coelho. Você não via uma cobra engolindo sapo. Você não via antes. Você não via antes um animal venenoso ali, fazendo alguma coisa errada, devorando outros animais. Não era preciso. Ele não tinha que suar para lavrar a terra. Era um prazer muito grande cuidar do jardim de Deus. Ele tinha a preeminência sobre a terra. Ele era o Deus da terra. A
Assim como Deus é Deus de todo o universo, o homem era o Deus da Terra. Perdeu tudo. Quando? Veja, o Deus do céu não foi destronado. Não foi, porque ele expulsou a Lúcifer. O da Terra foi. E quando ele perdeu seu trono, a Terra sentiu tanto que ela começou a produzir espinhos e abrolhos. Antes não tinha isso. O homem não precisava suar de maneira nenhuma com o trabalho. Não era o trabalho, não era cansativo. Mas por ele perder a sua santidade, a Terra recebeu também a sua maldição. E disse: maldita é a Terra por causa de ti. Não é por causa dela, a Terra não fez nada de errado. Maldita é a Terra por causa de ti. E ela produzirá espinhos, cardos e abrolhos. Então não tinha isso antes. Caco todo entranhado, cheio de espinhos, quer dizer, não vem não que eu te curo. Isso já é fruto do pecado. Isso já é fruto do pecado. Agora diga-me, o que é pecado? Que pecado é este? Estou citando para vocês a mensagem intervalo. Estou lendo para vocês mensagem intervalo. O que é o pecado? O que é o pecado? O pecado não é o homem com um copo de cachaça. Você que está me ouvindo agora pela rádio, viu? Entenda isso. Veja se você tem um pouquinho de medo espiritual para entender isso. O pecado não é o homem que está ali agora, nesse instante, com um copo de cachaça na boca, descendo lá, rasgando sua garganta. Não tem gosto bom nenhum nisso, mas, no entanto, ele faz. Pecado não é aquele que está com cigarro destruindo sua saúde. Não, esse não é o pecado. O pecado é o adultério que está se praticando hoje, nos motéis, em todos os lugares da terra. Não, senhores. O pecado não é o aborto que está sendo praticado nesse exato momento, em algum lugar. Não, não e não. Isto são atributos, são consequências do pecado. O pecado é incredulidade. É incredulidade. É falta de uma fé genuína, verdadeira, naquilo que Deus tem falado em sua palavra. E quando você falha em crer, quando o diabo consegue injetar uma pequenina dúvida em você, aí então você se afasta um pouquinho da presença de Deus e começa então a praticar estas coisas. É consequência da descrença, da incredulidade, de olhar na palavra de Deus e ver Deus nela, ver suas proibições nela. Tudo que se pratica hoje na terra é consequência do pecado mãe. O pecado mãe é a incredulidade na palavra de Deus. Veja, quando você está fraco na fé, a primeira coisa, o diabo vem e coloca dúvida em você e já diz: quer que tem isto, por que não aquilo? E não tem problema isto, pode fazer, é só um pouquinho hoje e um pouquinho amanhã. Ele faz isto até conseguir te destronar mais uma vez da posição que você tem que estar diante de Deus. Que posição é essa? Outra vez como Deus nesta terra, sentados em lugares celestiais em Cristo Jesus. Esta é a luta de Satanás. É mais uma vez destronar cada homem e cada mulher que Deus tem colocado nesta terra para reinar sobre o pecado. Isto aconteceu no Éden. O Deus da terra perdeu. Ele perdeu a sua preeminência que ele tinha. Mensagem intervalo, parágrafo 52. Parágrafo 52 da mensagem intervalo. Isso está dentro do selo. Agora, Adão pecou por ouvir o arrazoamento de sua esposa, em vez de se manter com a palavra de Deus. Assim pecou Adão. Sua esposa se pôs a arrazoar com Satanás. Logo lhe ofereceu o produto a Adão, e ele se soltou da palavra e se vendeu. Ele também perdeu sua herança quando perdeu o companheirismo e os direitos à vida eterna. Preste atenção nisso. Adão perdeu o companheirismo que ele tinha com Deus, com a palavra suprema, bem? E perdeu os direitos à vida eterna, porque ele recebeu esta vida diretamente de Deus. Agora veja o que acontece. Ele perdeu direitos à vida eterna. Recorde o que Deus lhe disse.
porque no dia em que dele comerdes, morrereis. Então, quando perdeu sua vida, também perdeu sua herança na vida, porque ele tinha controle completo e supremo da terra. Quem? Deus que tinha? Não, o homem. O homem tinha controle completo e supremo. Esta palavra supremo, que vem de supremacia, que só quem pode ter supremacia é quem é soberano, é quem domina realmente a coisa, o ambiente. Adão tinha isso, gente. Ele era Adão. Ele era o Deus da terra. Deus é o Deus do universo, de tudo. Porém, seu filho tinha esta terra sobre o seu próprio domínio. Amém? Estão entendendo agora quem era o Deus da terra? Deus era o Deus do universo, de tudo que existe. Mas a esta pequenina terra, este pequeno grão de areia solta aí na vastidão do universo, o homem era o Deus supremo desta terra. Ele podia falar, ele podia nomear, ele podia parar a natureza, podia fazer o que desejava. Porém, quando fez isto, então perdeu sua herança. E agora Adão já não podia mais dizer: mova-te, monte, daqui para ali. Ele podia fazer isso. Estão mantendo, estão gostando aqui. Está atrapalhando a minha visão do outro lado. Então, monte, te farta para aquele lugar. O monte obedecia. Ele tinha domínio sobre a criação. Mas, gente, agora presta atenção o que tem acontecido hoje. Que domínio o homem tem sobre a criação? Veja os noticiários que tem por aí. Veja o que se comentam. Quem consegue? A coisa está tão fora do seu lugar que, indo daqui da igreja, no culto de sexta-feira, um irmão disse: veja que árvore com flores. Sabe o que é isso? Está fora do lugar. É a natureza fora do seu lugar. Não é tempo das flores ainda. Não é tempo das flores. Veja como está carregadinha de flores. O que é isto? A natureza perdida, gemendo, procurando o seu estágio original. Antes não era assim. Antes não tinha as calamidades que tem hoje. Os terremotos, os maremotos, tempestades, frio fora do tempo, calor fora do tempo, faltando água em determinados lugares. Não tinha isso. Tudo estava sob o controle do homem. E o que ele pedia, vinha. Ele era só chamar a fruta para sua mão, ela tinha que obedecer, porque ele tinha domínio sobre a criação. O domínio que o homem tinha, eu vou mostrar para vocês como era. O domínio que ele tinha sobre a natureza, porque esse era o propósito divino. Ele fez um homem para ser Deus nesta terra. Ele já não podia dizer: mova-se esta árvore de lá para cá. E assim sucedia, porque ele tinha controle completo e supremo. Ele era um Deus menor, sob, quer dizer, abaixo de Deus nosso Pai, porque ele era um filho de Deus. Amém? Não seria possível parar aqui e pregar uma mensagem muito tremenda? E agora, se o Senhor nos tem limpado e redimido de novo, veja, daria uma mensagem muito tremenda. Sim, é o que estamos tendo agora. Veja, aprendeu isto já antes. O homem foi feito para ser um Deus. E ele era um Deus, até que o diabo conseguiu tirá-lo do seu trono. O diabo conseguiu. Deus, então, começou a trabalhar com o homem, mostrando como ele desejava que o homem fosse. E isto foi acontecendo. A partir do momento que o homem foi destronado, o título de direito sobre a criação, veja, o direito que o homem com o homem, mostrando como ele desejava que o homem fosse. E isto foi acontecendo. A partir do momento que o homem foi destronado, o título de direito sobre a criação, veja, o direito que o homem tinha, a autoridade que o homem tinha, a escritura. Quando você possui algo, né? Você compra um carro, você tem que ter os documentos, aquela possessão. E o diabo, como ele não pôde fazer do céu um céu para ele, tomar o céu de Deus para ele, ele então quis tomar a terra do Deus homem para ele. Em seguida, Deus entrou em cena e ali houve um sacrifício e disse: haverá uma semente da mulher que vai cumprir isso aqui. O título original que estava na mão do homem
voltou para o dono original, que é o Deus Criador. O diabo, ele se apossou de alguma coisa ainda, porque ele foi quem destronou o homem. Assim como quando ele se rebelou no céu contra Deus, ele não saiu de lá de mão vazia. Ele foi expulso, mas trouxe com ele a terça parte dos anjos. É assim que está escrito? Vocês sabem disso. Ele saiu de lá de cima com algo nas mãos. E essa foi a terça parte dos anjos. São esses demônios infelizes que varrem os quatro cantos da terra com doenças, com enfermidade, baixando em sessões espíritas, imitando vozes de mortos e todas essas coisas. Do mesmo jeito, quando ele destronou o Deus homem lá no Éden, ele não ficou de mãos vazias. O título original foi para Deus, o Criador original. Mas o diabo ainda se apossou da chave da morte e do inferno e disse: pelo menos alguma coisa eu tenho. Por isso que os santos do passado, que morreram, mesmo aqueles que morreram em Deus no passado, morreram com Deus no passado, eles ficaram como que em prisões. O paraíso estava em um lugar tão esquisito, né, que para poder Jesus ir lá libertá-lo, ele desceu até as profundezas. Porque esse título, o diabo ainda conseguiu a chave da morte e do inferno. Hein? O homem tinha domínio sobre isso, que ele não morreria. O homem não nasceu, o homem não foi criado para morrer, ele foi criado para viver. E era vida eterna, e era vida com abundância. Mas a partir do momento que ele foi destronado, o diabo então se apossou disso, a chave da morte e do inferno. Deus então começou a trabalhar com o homem, foi trabalhando, foi aperfeiçoando e foi mostrando na terra qual era o seu propósito. Qual era o propósito? Como seria esse Deus homem? Como seria que Deus reinaria através desse pequeno Deus na terra? Ele enviou homens do tipo Enoque. Veja como seria um Deus homem. Seria um homem que teria capacidade de vencer a atmosfera, de vencer barreira do som, do tempo, do espaço, e se locomover de um lugar a outro na terra, a ponto de subir daqui e ninguém encontrar mais. Esse que era o propósito de Deus. Era assim que Deus queria o Deus homem para dominar sobre a criação. Ele enviou então um homem como Moisés e mostrou qual era a sua intenção, o que ele queria de um ser humano que guardasse a sua palavra. Era um homem que disse assim: haja mosca. Pegou um punhadinho de areia lá, jogou para cima e disse: haja mosca. As moscas vieram e vocês sabem o que aconteceu na terra do Egito. Era um homem que tocou com seu cajado na água e as águas do Nilo e todas as fontes das águas do Egito se tornaram em sangue. Este é o homem, Deus, que teria que dominar sobre a terra. Era um que tivesse domínio sobre a criação. Um que chamava pragas e que mandava as pragas embora. E vocês veem todo o Antigo Testamento como era o Deus homem lá no princípio do Éden. Agora, cada um deles que manifestaram esse poder de domínio, de cuidar das coisas, de reter esse poder em suas mãos, todos eles tiveram que ter uma partícula de Deus neles, o Espírito de Deus neles fazendo aquele trabalho. E esses homens foram chamados de profetas do Senhor, de filhos do homem, profetas de Deus. Um homem que manifestaria Deus na terra. Pense no caso de cada um deles. O que Moisés fez no deserto? Comida não tem? Não tem problema. Vai vir do céu alimento para vocês. Estão com fome? Não tem chuva? Não vai faltar água. Eu tiro água da rocha para vocês. Era Deus, homem. Deus dominando. Deus estava mostrando como era o pequeno Deus que ele queria que dominasse nesta terra. Vocês já pensaram em Elias? Vocês acham que Elias teve que orar quando houve aquele levante lá em Israel? Vocês acham que Elias se pôs de joelho e passou 40 dias numa campanha? Ou uma campanha de 7 dias? Vocês acham que Elias ficou fazendo campanha, subindo em montes? Isso é falta de sabe o que é isso? E falta de domínio sobre as coisas. Viu? É falta de domínio sobre as coisas. Elias não teve que ir para um monte e fazer uma campanha de 7 dias, não. De maneira nenhuma, ele tinha domínio. Esse domínio é a palavra de Deus no homem, a ponto dele dizer: segundo a minha palavra,
não cairá uma gota de orvalho sobre a terra por 3 anos e 6 meses. Veja, ele não disse segundo a palavra de Deus. Ele não precisava dizer isso, porque a palavra de Deus já estava nele. Amém? A palavra de Deus já estava nele. Ali estava um exemplo. Em cada parte da vida destes homens, teve um pequeno momento que ali estava o exemplo de o homem Deus. Ou Deus no homem. Aqui na terra, só um assim poderia ter domínio. Então, ele disse, segundo a minha palavra, não cairá uma gota de orvalho sobre a terra. Assim foi com todos os homens que Deus enviou, foi com todos os profetas, vem, até que chegou o ponto de que o povo estava no auge. No auge, as escrituras estavam se cumprindo. A promessa que foi dada lá no Gênesis, quando o homem foi destronado, que viria um para vencer aquele que destronou o homem. E vocês acham que quando chegou o momento das escrituras se cumprir, e aquele que veio enfrentar a Satanás para cumprir Gênesis 3, creio que é o versículo 16, a semente da mulher ferirá a tua cabeça e tal, vocês acham que para se cumprir isso, veio Deus poderoso como Espírito dominando tudo, acabando com tudo? Não. Deus mais uma vez mostrou qual era seu plano lá no princípio, quando ele criou o homem do pó da terra. É um homem que governa, é o homem que domina, e por isto ele se fez homem. Se fez homem, criou no ventre de Maria um tabernáculo de carne igual ao meu e ao seu. E assim, como a vida eterna estava no primeiro Adão, e enquanto ele estava com esta vida eterna, ele dominou. Assim agora esta vida eterna, o Espírito Santo veio em plenitude, habitou naquele corpo chamado Jesus e disse, aqui estou mais uma vez, o Emmanuel, Deus conosco. Mas quem olhava para o Deus conosco via simplesmente um homem. Mas ele mostrou que ali estava Deus agora dominando na forma de um homem, dominando a terra. E ele teve domínio sobre os peixes, como ele disse para Adão, você vai dominar. Os peixes, as árvores, tudo. Ele então começou a dominar. Faltou, tinha que pagar imposto. Pedro, não tem dinheiro, é simples. Vai lá e pesca um peixe lá e está tudo certo. Pedro foi lá, fisgou o peixe, ou não sei se foi com anzol, não sei como é que foi, mas pescou o peixe, estava lá o dinheiro dentro da cabeça do peixe. Porque o que dominava a criação estava ali, na forma de um homem. É a tempestade que vem. Vou mostrar para vocês como era o Deus da terra. Estava ele dormindo como um homem no barco. E o diabo levantou ali uma grande tempestade. Centenas de demônios começaram a balançar para lá e para cá, para afundar o barco com a ele. Eu destronei Adão. Né? No céu não consegui vencê-lo, mas trouxe uma terça parte dos anjos. Juntou todos esses demônios e nós fizemos lá no Éden. Vamos agora matar este aí que se disse ele. Vamos lá. E começaram a balançar para lá e para cá, levantaram uma grande tempestade, e os discípulos correm de um lado para o outro. Por que Jesus repreendia os discípulos, irmão? Porque todas as vezes que acontecia um problema, e eles recorriam para Jesus, eles eram repreendidos. Por quê? Nunca pensaram nisso? Por que, homem de pouca fé? Até quando estou convosco? Vocês não entenderam ainda que eu vos fiz para dominar? Foi para reinar? É? Vocês nunca se colocam debaixo da minha ordem, debaixo da minha palavra, como estava o primeiro Adão antes da queda? Estava lá um homem dormindo e eles correm de um lado para o outro, Senhor, socorre-nos, mostrando a condição miserável do homem. Ele não precisava, o homem não precisaria pedir ajuda a ninguém se ele tivesse permanecido no seu estado original, porque nele estava a palavra criativa, nele estava a palavra suprema de domínio. Ele se levantou como qualquer mortal se levanta, coçando os olhos do seu sono. Olhou e disse, Mar, aquieta-te. Acabou, houve uma grande bonança. Era assim com Adão. Está ali a árvore. Não gostou dela porque eles estavam com fome. Passaram por lá e disseram, ó Senhor, ali tem uma árvore muito frondosa, vamos lá. Chegaram, só tinha folha. Aquele crente bonito, né? Alegre e tal, corre para lá, corre para cá e tudo bem, mas vazio por dentro, não tem fruto, é só folha. Ele chegou lá e disse, olha, você vai secar, você seca. No outro dia quando passaram, estava ela murcha, murchinha. Os discípulos, mas como é que pode, Senhor, lembra aquela árvore de ontem, está murcha. Ele disse, na verdade eu vos digo,
Vocês lembram das escrituras quando ele auxilia para eles? O que vocês pedirem em seu coração e não duvidares, assim sucederá. Sucede igualzinho. Ele vem dar o exemplo mostrando, gente. Pense nisso. O plano de Deus quando criou o homem, desde o Éden até o reino milenial, era justamente isso. Pegue essa parte e veja o que ele tentou mostrar ao homem. Que o homem foi feito, foi para dominar, para ter domínio sobre as coisas. E veja em todos os lugares, o homem não morria antes da queda. E ele mostrou como deveria isso ser feito. Morreu o senhor, Lázaro morreu. Ele chegou e disse, Lázaro, sai para fora. Ele saiu. A outra, filha de Jairo, creio, estava lá deitada. Tinha morrido há não sei quantas horas e todo mundo chorando, chorando. Diz, por que é que vocês estão assim? Parem com isso, a menina está dormindo, eu vou despertá-la do sono. Menina, levanta-te. Ela se levantou. Ela se levantou, o que é isto? Domínio sobre a morte. Domínio sobre a morte. E o homem que não tinha esse domínio, o homem que não poderia fazer isto, Jesus, quando ele completou o plano ali, o plano salvífico, quando ele foi crucificado, e você sabe, já passamos por isso, enquanto ele passou aquele tempo na sepultura, a essência desceu até as partes mais baixas para libertar o que ele se estava em prisão. Ele tomou do diabo a chave da morte e do inferno. Disse, eu não posso ir para o céu sem isto. O céu será incompleto, meus filhos serão incompletos sem isto. Eu não posso devolver para os meus outros Adões agora. Adãos? Agora, esse direito de vida eterna é sem testas do chave. Ele tomou de Satanás a chave da morte e do inferno. No livro de Apocalipse, ele mostra isso como um troféu. E disse, eu venci, e eis que eu tenho comigo agora a chave da morte e do inferno. Amém? Veja, teríamos muitas coisas para vos mostrar. Quando ele, antes dele subir ao céu, ele disse para os discípulos, ficar em Jerusalém esperando o poder do alto. Que poder era esse? É o mesmo poder que colocaria um homem naquela posição do Adão original antes da queda. Quando esses homens e mulheres receberam este poder do alto, eles fizeram as mesmas coisas que Jesus fez. Eles curaram o enfermo, expulsaram o demônio, porque eles reconheceram que este poder era deles. Antes eles não tinham. Um endemoniado brincou com eles o tempo que quis. E eles chamaram Jesus, um homem disse, Senhor, salva meu filho. Ele está lá, uma hora cai sobre o fogo, uma hora está lá esperneando. E eu chamei teus discípulos, eles não conseguiram fazer nada. Jesus disse, homem de pouca fé, até quando eu vou estar convosco? Lembram dessa escritura? Até quando eu vou suportar estas coisas? Vocês não entenderam ainda que eu sou o Deus do universo. E vocês têm sido criados para ser o Deus da terra. Vocês não entenderam isto? E as coisas aconteceram. No livro de Atos, vocês agora veem os discípulos colocando aquilo em ação. Não tenho ouro nem prato, que tenho isto te dou. Levanta-te e anda. Você encontra Pedro ressuscitando aquela mulher, aquela jovem. Você encontra Pedro na prisão, encerrados. Mas ele agora tinha aquele Deus dentro de si. Ele agora era um pequeno Deus na terra. Então a prisão não podia segurá-lo. Vocês viram que ele saiu da prisão. O anjo foi e o libertou. E vocês encontram todas essas passagens no Antigo, no Novo Testamento. No Antigo e no Novo Testamento. Quando chegamos no livro de Apocalipse, a coisa se abre de uma maneira tão grande, tão poderosa. Porque agora, aquilo que Adão perdeu lá no Éden, que voltou para o dono original, Deus, estava lá o livro cerrado com sete selos, que ninguém podia olhar para aquele livro. Somente o Cordeiro, que tinha vindo na forma humana aqui na terra e venceu o diabo como Deus da terra. O Deus do céu veio para a terra vencer Satanás como Deus da terra. Deus, homem, porque o homem foi criado para isso, foi para ser Deus. E agora ele pôde abrir o livro, desatar os selos. E ele redimiu todos aqueles que estavam escritos no livro. Estes que tinham seus nomes escritos no livro da vida do Cordeiro. E que no livro de Apocalipse, capítulo 6, ali, você encontra agora o livro sendo aberto. As revelações sendo dadas. E estas revelações foram dadas quando? João estava vendo aquilo no futuro, eu sempre falo isso para ver se as pessoas encaixam a ordem cronológica desses assuntos. Quando João ouviu isto há 2000 anos atrás, ele estava vendo o que aconteceu em nossos dias. João estava vendo o Cordeiro abrindo o livro, e João viu tudo em símbolos.
E foi dito para João que só nos últimos dias, quando o sétimo anjo tocasse sua trombeta, os mistérios seriam revelados. Quando o sétimo anjo estava revelando os segredos, ele disse aqui, ó: e agora nesta noite, o Cordeiro está de pé com o livro na mão e está começando a revelá-lo enquanto entramos neste capítulo. Era o Cordeiro abrindo e o sétimo anjo entregando os mistérios aqui na terra. Isto significa isto. Isto significa isto. E uma das coisas que é revelado dentro da abertura desses segredos, dentro da revelação desses mistérios, é esta: que o Filho de Deus, o homem, a mulher de Deus, não nasceu para estar nesta terra de pecado, não nasceu para estar encerrado sobre o domínio maléfico. E Deus mais uma vez mostrou como isto era feito, porque mais uma vez, na forma de um homem, a essência, a vida eterna, mais uma vez, esteve em carne. A palavra foi manifestada mais uma vez através de um homem, cumprindo Lucas 17:30. Veja que mais uma vez Deus quis nos mostrar como é um Deus na terra, como é um homem Deus na terra. E para nos mostrar pela última vez, para nos dar o último exemplo, ele cumpriu Lucas 17:30, a manifestação do homem. Veja que tinha que ser um homem profeta. E quando isso se manifestou, vocês sabem, o poder da palavra criativa, assim como Adão tinha, o poder da palavra falada mais uma vez em atuação. Haja esquilo. Os esquilos foram criados de onde não existia. Irmã Ratmos, você está aqui, você está doente, você é uma velha viúva, você não tem dinheiro, sua filha está aí paralítica na cadeira de roda, os seus pais estão velhinhos, o que é que você quer agora? Peça o que você quiser. Quer que a sua irmã levante da cadeira de roda? O que é que você quer agora? Peça o que você quiser. Quer que a sua irmã levante da cadeira de roda? Você quer que os seus pais voltem à idade de 18 anos? Você quer US$ 1 milhão agora? Peça o que você quiser, porque aqui está o Deus da terra. Amém. Está Deus mostrando para a humanidade o que é um homem reinando, dominando. É Deus, através de um homem, cumprindo o seu plano, os seus propósitos. E aquela mulher, ela pediu a salvação dos seus dois filhos. Ela não quis dinheiro, ela não quis isso, não quis saúde, não quis nada disso. Disse: meus dois filhos não são salvos. Eu quero a salvação dos meus dois filhos. Você acha que ali, vamos orar, vamos fazer uma campanha? Não é tempo, não. É tempo de falar a palavra. Não era tempo de oração. Foi o que aconteceu em Jerusalém. Chegou o tempo de o general Tito entrar e destruir tudo. Ali os sacerdotes, os religiosos correram para o templo. E Alá, Alá, Alá. Não era tempo de Alá. Não era tempo de ir lá orar. Era tempo de correr, de ir embora. E os que correram escaparam. Porque Jesus tinha dito: quem estiver no telhado, não desça. Quem estiver no campo, não volte. Vem. Aquilo se cumpriu nos anos 70. E quem correu para o templo, orar de lá, ficou preso. Porque morreu todos eles. Tem que saber o que tempo, onde Deus está indo. Vem? Não teve campanha. Vamos orar por ele, vamos jejuar por ele, vamos fazer isso? Não. Sabe o que a palavra criativa disse? Eu os concedo em nome do Senhor. A mesma coisa que Elias fez. A mesma coisa que Elias fez. Segundo a minha palavra. Teríamos exemplos, milhares deles aí, para citar para vocês. Mas creio que não é preciso. Não é preciso isso. E vocês sabem, mais uma vez, a palavra de Deus foi manifestada na terra, mostrando qual é o propósito de Deus quanto aos seus filhos. É para que eles reinem. E justamente, quando o livro da redenção foi desatado dos selos, e agora aqueles que tinham sido destronados, o ser humano que foi destronado lá no Éden por Satanás, mas eles foram comprados de volta. O Redentor semelhante nos comprou de volta com a compra do sangue, do seu sangue. Abriu o livro e disse: agora eles podem mais uma vez serem reis, como antes. Amém. Eles podem mais uma vez ser rei. Aí cumpre-se Apocalipse capítulo 5. Apocalipse, vamos ler aqui para terminar. Vocês querem ficar de pé juntamente comigo? Apocalipse, vamos ver aqui. Quando isto acontece, é quando tem o júbilo no céu. Abertura do primeiro seis selos, Apocalipse capítulo 5. Está aqui. Apocalipse capítulo 5. O livro selado com sete selos, somente o Cordeiro é digno de abri-lo. Então aqui no versículo 9. No céu estava acontecendo isto.
e cantava um novo cântico, dizendo: digno és de tomar o livro, de abrir os seus selos, porque foste morto, e com teu sangue compraste, Deus, homens de toda tribo, e língua, e povo, e nação, porque eles foram feitos para ser deuses, mas o diabo os destronou. Então Deus veio em forma humana, bem? O Deus do céu desceu à terra, e agora Deus conosco, o Deus da terra, na forma de homem, comprou todos de volta. Compraste, para quê? Versículo 10: e para o nosso Deus os fizestes reis e sacerdotes, e eles reinarão sobre a terra. Amém? Reinarão sobre a terra. Eles reinarão sobre a terra. Isto não está se falando apenas do reino milenial. Este reinar sobre a terra. No reino milenial será total, literal, sentados em tronos como esposa do Cordeiro. Mas desde que você recebe a revelação dos selos, desde que o homem sobe, eu não canso de dizer isso, quando ele sobe os 7 degraus da pirâmide, de fé, virtude, ciência, temperança, paciência, piedade, amor fraternal, quando ele tem em si as 7 naturezas do Cordeiro, para quê? Pedro diz: para que por elas fiqueis participantes da natureza divina. Uma pessoa que sobe esses 7 degraus, as 7 naturezas do Cordeiro, e tem em si as 7 virtudes de Cristo nele, ele não é outra coisa. Aquilo que Adão perdeu, aquela vida eterna que Adão perdeu, aquela parte na vida eterna, volta para o homem. Por isso que ele pode então receber o Espírito Santo. O Espírito Santo. E o homem, com o Espírito Santo nele, ele não é outra coisa neste mundo, a não ser outra vez o Deus da terra. Amém? Se alguém pensa que só serão deuses ou só serão reis no milênio, estão esquecendo exatamente da escritura que lemos aqui no livro de Romanos, capítulo 5, versículo 17. Subiu os degraus? Já tem em si as virtudes do Cordeiro? Recebeu o Espírito Santo? Romanos, capítulo 5, versículo 17. Porque se pela ofensa de um só, na morte reinou por esse, a morte reinou por esse, muito mais os que recebem a abundância da graça e do dom da justiça reinarão em vida. Amém? Reinarão em vida por um só, Jesus Cristo. Ele, em você, faz de você o Deus da terra, o rei, o sacerdote aqui nesta terra. Se ainda não temos conseguido vencer nossas paixões, nossos defeitos, nossos vícios, nossas dúvidas, nossos medos, nossos problemas, falta subir algum degrau na pirâmide. Falta alcançarmos a plataforma do arrebatamento. Porque só quem vence é quem reina. Só quem vence é rei. Como no culto de sexta-feira, só os vencedores é que tem um novo nome. E esse novo nome é o nome dele em você. Deus te abençoe, no nome de Jesus Cristo. Amém. Senhor, ajuda o teu povo, Pai. Ajuda essas pessoas, esses que têm escutado estas coisas. Ó Pai, o Senhor disse em tua palavra, quando falou a respeito dos profetas: vós sois deuses. Eles não podiam entender porque o Senhor se disse filho de Deus, sendo homem. E o Senhor os repreendeu e disse: vocês não leram nas escrituras que aqueles a quem veio a palavra foi dito: vós sois deuses? Ô Pai, a palavra tem vindo para nós. A manifestação da palavra, a revelação da palavra tem vindo para vós. Portanto, pedimos o nome de Jesus Cristo, que o Senhor nos faça ver, nos faça entender estas coisas. Que não precisamos estarmos mais sob os caprichos de Satanás. Não precisamos mais sermos vencidos por qualquer demônio, por qualquer enfermidade, por nada, Pai. Temos que reconhecer que o Senhor está em nós, que a palavra está em nós. O que falta é crermos nela como ela está escrito, e exigirmos, e falarmos, e ordenarmos, e as coisas acontecerem a nosso favor, ao nosso benefício espiritual, porque agora, Senhor, estamos reinando no reino espiritual nesta terra. Então, Pai, ajuda teu povo a entender estas coisas. E agora, mais do que nunca, nós entendemos o que disse o anjo mensageiro: quando a igreja souber o que ela é, então virá o rapto. Ô Pai, nos ajuda a vermos essas coisas dentro das revelações desses mistérios. O que é que somos, para que somos, por que estamos aqui? Porque só, Pai, entendendo todas essas coisas, sabendo a posição que temos que estar, é que poderemos ver o que somos, e é que poderemos receber este poder tremendo que nos levará para o arrebatamento.
Agora, mais do que nunca, nós podemos ver que realmente a fé para o rapto está nessa mensagem que o Senhor mandou do céu para nós. Ajuda teu povo. No nome de nosso Senhor Jesus Cristo, nós te pedimos. Amém, Jesus. Amém. Deus os abençoe. No nome de Jesus Cristo. Ouvinte da rádio, que o Senhor vos guarde. Gracias te doy, mi Señor, por haberme predestinado desde antes de la fundación del mundo. Yo por ti seré transformado.